há o gajo que é cismado e fez isto acontecer. Nem queria acreditar no que estava a ver. Um estúdio de gravação e muito a fazer. Alguns meses passaram e surgiu a tal proposta. Saiu uma brincadeira, mas confirmei logo a resposta. Testes e conteúdo era a regra imposta. Um tema de Natal era a tua maior aposta. O primeiro lançamento especial tenho esperança. Pelo menos conquistamos um pack de lembrança. Vai com calma, tenho cartas, quem espera sempre à esperança. Assim nascem de muitos dos estúdios, cada linha avança. Obrigado a todas as vozes que por aqui passaram. Mulheres e amigos que rápido me apoiaram. A talentos familiares que finalmente brilharam. E desculpem mulheres, tantas que adoraram. Este Natal só me resta dedicar a paz e a família que fizeram acreditar. Aos que esperaram anos sem deixar de apoiar. E a todo português que o quiser partilhar. Imigrantes simpatizantes para o povo brasileiro. Oliveirenses a minha terra e o people de Aveiro. Braga, Amarante e para Portugal inteiro. Vocês são a razão, o povo verdadeiro. Falando desta obra para mim foi excelente. Pelo menos cumpri palavra, por isso fico contente. Apenas em 3 semanas saiu o álbum decente. De mim sai com amor e para ti é um presente. Obrigado Marilene por estares metida no plano. Agora podes ouvir até ao cair o pano. O Leandro mandou-me para o estúdio fundamental a dormir. Quando disse que FC Mays era o artista favorito.